Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News. Passamos a transmitir a partir deste momento o Ângelus com o Papa Francisco, que dentro de instantes assomará a janela do Palácio Apostólico para conduzir a oração mariana com os fiéis e peregrinos presentes na Praça São Pedro, este 27 de agosto, 21º domingo do Tempo Comum. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, Web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de língua portuguesa na África e no continente asiático, e os amigos de Portugal e de todo o Brasil e nos Estados Unidos. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano, Raimundo Lima, desejando a você, amigo ouvinte, telespectador internauta, um bom domingo. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens geradas pelo Centro Televisivo Vaticano podem ver neste momento uma significativa presença de fiéis e peregrinos que aguardam, portanto, o Santo Padre que dentro de instantes conduzirá a oração mariana do Ângelus. Aproveitamos esse espaço para dizer que o Santo Padre, na quinta-feira, iniciará mais uma viagem apostólica internacional. De fato, na quinta-feira, dia 31, o Santo Padre partirá para a Mongólia. E se trata de uma viagem que se realizará de 31 de agosto a 4 de setembro. Esperar juntos é o lema desta viagem. Portanto, da quinta-feira até o próximo domingo, 31 de agosto a 4 de setembro. Vale destacar que o Papa encontrará uma das menores igrejas do mundo, de apenas 1.400 fiéis. É enquadrada a janela do Palácio Apostólico. Dentro de instantes, o Santo Padre assomará a janela do Palácio Apostólico, então, para conduzir a oração mariana. Com uma temperatura de 32 graus centígrados, a percepção é de 33 graus e 42% de umidade relativa do ar neste momento na Praça São Pedro. Um dia com uma temperatura mais suportável, considerando os dias precedentes de calor tórrido, mais uma vez com uma nova onda de calor que tem esse período atingido boa parte da Europa. Hoje, portanto, 32 graus, percepção 33, mas com uma manhã bastante ventilada e, portanto, uma temperatura tudo somado amena, assim facilitando também para esta significativa presença de fiéis e peregrinos que aguardam o Santo Padre, que neste momento acaba de assomar a janela do Palácio Apostólico, que dá para a Praça São Pedro, acena para os fiéis e peregrinos presentes, e acompanhamos agora a alocução que precede a oração mariana. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Hoje no Evangelho, Jesus pergunta aos discípulos uma bonita pergunta: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? É uma pergunta que também podemos nos fazer. O que as pessoas dizem sobre Jesus? Em geral, coisas boas. Muitos o veem como um grande mestre, como uma pessoa especial, boa, justa, coerente, corajosa. Mas isso é suficiente para entender quem é e, sobretudo, é suficiente para Jesus? Parece que não. Se ele fosse somente um personagem do passado, como as figuras mencionadas no Evangelho, João Batista, Moisés, Elias e os grandes profetas eram para as pessoas da época, seria apenas uma bela lembrança de um tempo que se foi. E isso não agrada a Jesus. Por isso, logo em seguida, o Senhor faz aos discípulos a pergunta decisiva: mas vós, quem dizeis que eu sou? Quem sou eu para vós agora? Jesus não quer ser um protagonista da história, mas quer ser protagonista do seu hoje, do meu hoje. Não um profeta distante. Jesus quer ser o Deus próximo. Cristo, irmãos e irmãs, não é uma recordação do passado, mas o Deus do presente.
Se fosse apenas um personagem histórico, imitá-lo hoje seria impossível. Nós nos encontraríamos diante da grande vala do tempo e, sobretudo, diante de seu modelo, que é como uma montanha altíssima e inalcançável, querendo escalá-la, mas sem a capacidade e os meios necessários. Em vez disso, Jesus está vivo. Recordemos isso, Jesus está vivo. Jesus vive na igreja, vive no mundo, Jesus nos acompanha, está ao nosso lado, oferece-nos a sua palavra, a sua graça, que nos iluminam e restauram no caminho. Ele, guia experiente e sábio, tem a satisfação em nos acompanhar nos caminhos mais difíceis e nas subidas mais inacessíveis. Queridos irmãos e irmãs, na estrada da vida não estamos sozinhos, porque Cristo está conosco. Cristo nos ajuda em nosso caminho, como fez com Pedro e os outros discípulos. É justamente Pedro, no Evangelho de hoje, que entende isso e, pela graça, reconhece em Jesus o Cristo, o Filho do Deus vivo. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, diz Pedro. Não um personagem do passado, mas o Cristo, ou seja, o Messias, aquele que é esperado. Não um herói morto, mas o Filho do Deus vivo, feito homem e que veio compartilhar as alegrias e as fadigas do nosso caminho. Não desanimemos. Portanto, se às vezes o cume da vida cristã parece parecer muito alto e o caminho muito íngreme, olhemos para Jesus, que caminha ao nosso lado sempre. Olhemos Jesus, que caminha conosco, que acolhe nossas fragilidades, acompanha nossos esforços e apoia seu braço firme e gentil em nossos ombros fracos. Com ele por perto, também nós estendamos a mão uns aos outros e renovemos nossa confiança com Jesus. O que sozinhos parece impossível, não o é mais. Hoje, nos fará bem repetir a pergunta decisiva que sai de sua boca: vós, quem dizeis que eu sou? Você. Jesus diz: você, quem diz que eu seja? Ouvir a voz de Jesus que nos pergunta isso. Em outras palavras, quem é Jesus para mim? Um grande personagem? Um ponto de referência? Um modelo inatingível? Ou o Filho de Deus que caminha ao meu lado, que pode me levar ao topo da santidade, onde não posso chegar sozinho? Jesus está realmente vivo em minha vida? Eu me pergunto, Jesus vive comigo? É o meu Senhor? Eu me confio a Ele em momentos de dificuldade? Cultivo Sua presença por meio da palavra, através dos sacramentos? Deixo-me guiar por Ele, junto com meus irmãos e irmãs na comunidade? Que Maria, Mãe do Caminho, ajude-nos a sentir seu Filho vivo e presente ao nosso lado. Et concepit Espírito Santo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Etiam sila Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae sumus Domine, mentibus nostris infundi, qui angelo annunciante Christi Filii tui, incarnazione coniovim, per passionem eius ad crucem, a resurrectionis gloriam perducamur.
per Cristo Domino nostro. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, Regim aeterna dona eis Domine. Et lux perpetua lucet ad eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunque tusque in saeculum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Ouçamos agora a saudação do Santo Padre, as saudações do Papa Francisco após a oração mariana. Queridos irmãos e irmãs, na próxima quinta-feira partirei para uma viagem de alguns dias ao coração da Ásia, à Mongólia. Trata-se de uma visita muito desejada. Será a ocasião para abraçar uma igreja pequena em números, mas vivaz na fé e grande na caridade. E também para encontrar de perto um povo nobre, sábio, com uma grande tradição religiosa, que terei a honra de conhecer especialmente no contexto de um evento interreligioso. Desejo agora dirigir-me justamente a vocês, irmãos e irmãs da Mongólia, dizendo a vocês que estou feliz em viajar para estar com vocês como irmãos de todos. Agradeço às autoridades pelo convite e àqueles que com grande esforço estão preparando a minha vinda. A todos peço que acompanhem esta visita com a oração. Asseguro a recordação também na oração pelas vítimas do incêndio desencadeado nesses dias no nordeste da Grécia e expresso solidariedade e proximidade ao povo grego. Permaneçamos sempre próximos também do povo ucraniano que sofre por causa da guerra, que sofre muito. Não nos esqueçamos da Ucrânia. Saúdo todos vocês, romanos, peregrinos da Itália e de tantos países. Em particular, saúdo o grupo particular vindo de Madrid, os sacerdotes da diocese de Molfetta, Rogoro Giovinazzo, Tervizi, com seus bispos, os fiéis de São Caetano Etienne em Emilia, a família do bairro de São Cataldo, os ciclistas da Chocharia, saúdo os ministrantes da unidade pastoral de Codevivo, na diocese de Pádua, em peregrinação a Roma, com seus párocos. Hoje se recorda Santa Mônica, Mãe de Santo Agostinho, com suas orações, suas lágrimas, pedia ao Senhor a conversão de seu filho. Mulher forte, mulher brava. Rezemos por muitas mães que sofrem quando os filhos se perderam um pouco em caminhos difíceis da vida. E a todos desejo um bom domingo. Por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Bom almoço e até a próxima. Santo Padre acena, saudando para os fiéis e peregrinos presentes na praça antes de ausentar-se. Os fiéis respondem então ao aceno do Santo Padre. E como podemos destacar, o Santo Padre, nas saudações após a oração mariana, recordou a sua viagem à Mongólia, que tem início na quinta-feira, onde visitará uma pequena comunidade, como disse o Santo Padre, uma pequena comunidade em números, mas uma comunidade muito viva e forte na fé, uma comunidade
muito, muito vivaz. Destacamos que esta visita do Santo Padre se realizará de 31 de agosto, próxima quinta-feira, até o próximo domingo, 4 de setembro, e tem como lema esperar juntos. De fato, como tínhamos dito precedentemente, o Santo Padre encontrará uma das menores igrejas do mundo, de apenas 1.400 fiéis. Santo Padre ainda manifestou a sua solidariedade pelos irmãos da Grécia, destacando os incêndios desencadeados estes dias no nordeste do país, manifestando então a sua proximidade. E ainda mais uma vez o Santo Padre pediu orações também pela Ucrânia e pediu que não nos esqueçamos, também nós, de rezar por este povo tão sofrido por causa da guerra. Lembrou ainda Santa Mônica, mãe de Santo Agostinho, Santa Mônica cuja memória celebramos este 27 de agosto, ressaltando a partir da figura de Santa Mônica, mulher forte e mulher de oração, pedindo também pelas mães que sofrem por tantos filhos, muitas vezes desviados por caminhos difíceis. Não nos restam que agradecer a todos que estiveram conosco, mais uma vez desejando um bom domingo. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Raimundo Lima. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.